15 de novembro de 1947, uma mulher caminhando com sua filha de apenas 3 anos acaba avistando em um terreno baldio algo que ela acreditou ser um manequim velho que havia sido jogado ali por alguma loja. Mas ao se aproximar, ela precisou tampar os olhos de sua filha, pois na verdade ela havia acabado de encontrar um corpo. Olá, eu sou Cid, o Bravo, e aconselho que você prepare seu psicológico. O corpo foi encontrado com marcas de violências brutais. Em seu rosto, havia um corte de orelha a orelha, o qual parecia um sorriso. O corpo despido estava partido ao meio, mas não havia sangue. Um forte indício de que o crime não havia ocorrido ali. Ela apenas teria sido levada para aquele local. A vítima era Elizabeth Short, uma jovem de 23 anos, aspirante a artista, que tentava a vida em Los Angeles há pelo menos 6 meses. A investigação chegou à conclusão de que ela teria sido amarrada e torturada por vários dias. A data de sua morte foi entre 9 e 15 de janeiro, o dia que ela foi encontrada. Mas nada disso respondia à pergunta que toda Hollywood fazia: quem é o assassino? A última vez que ela foi vista foi em um hotel, onde ela foi deixada por um homem que supostamente ela tinha um envolvimento. Ele negou tudo pois era casado e disse que apenas conversava com ela, e ela pediu para que ele a deixasse lá. Os funcionários do hotel confirmaram o fato de ter visto ela por lá. Na época não tinha uma tecnologia forense como há nos dias de hoje, e para complicar ainda mais, o corpo não havia uma marca de digital. Algo que chamou a atenção é que todos os cortes eram limpos, algo que só um profissional conseguiria fazer. A mídia sensacionalista da época fez com que esse caso ficasse muito popular. Eles forçavam conexões com outros crimes e nunca tinha nada a ver. Em busca de fama, 59 pessoas confessaram ser o assassino de Elizabeth. Com as investigações, descobriram que nenhum deles tinha envolvimento no crime. Com todas essas dificuldades, a polícia de Los Angeles teve que pedir por ajuda estadual e até federal. Eles recebiam inúmeras denúncias todos os dias, mas nenhuma levava a nada. O mais perto que chegaram foram através de cartas como essa. As mensagens eram feitas com recortes de revistas e jornais. Além disso, ela era minuciosamente limpa, não havendo nenhuma digital. Um suspeito chegou até a ser preso, tendo que passar pelo detector de mentira por várias vezes, mas por fim, não era ele. Hoje, quase 80 anos depois do ocorrido, o crime ainda é um mistério que não foi resolvido, e muito provavelmente, não será.